Salve, salve família, boa noite, tudo bem com vocês, pessoal? Como eu disse no vídeo que eu postei mais cedo no canal, muito poucas visualizações o vídeo teve, o YouTube não está jogando os vídeos, e como eu disse, a receita do YouTube de 0,19 centavo por 1000 visualizações, o que não dá nem R$1, não paga nenhuma capa de um vídeo. Então eu vou estar postando, aproveitar esse tempo livre que eu estou tendo esse dia por causa de problema na coluna. Estou sem trabalhar, então eu contava em tirar uma renda aqui no YouTube, mas eu vi que isso está cada vez mais distante. Então vou jogar mais vídeo para ver se o YouTube reage de alguma forma, se sobe esses vídeos, ou se vai ou se não vai, porque tudo neste mundo tem limite, né? Eu acho que você ficar aí dando murro em ponta de faca é ilusão, né? A gente quer fazer um conteúdo de boa qualidade, a gente quer trazer coisas que agradem o público, cativar um público, né? Agradecer as pessoas que chegam, que se inscrevem no canal, curtem os vídeos, comentam, mas o YouTube hoje está deixando muito a desejar. Principalmente aqui no Brasil, é muito desconto, é muita coisa, sabe? Tem aqueles caras que começaram no YouTube, até com um canal de Free Fire, com alguma coisa, e hoje faz tutorial pro YouTube. Aí eu fico olhando os caras lá fazendo uns videozinhos de porqueira, de bosta lá, e falando, trata o YouTube como se fosse um deus, como se estivesse falando do YouTube fosse um deus. A plataforma é que o YouTube agora não vai poder isso, não vai poder aquilo, YouTube, bababá, papapá. Eu não vou nem falar o que eu penso aqui não, porque, tipo assim, para você conseguir monetizar um canal aqui no YouTube, teve um colega meu aí que tá com um canal aí, que ele disse, colega não, conhecia aqui através da plataforma, entrei em contato com ele, a gente conversando, né, que ele teve vídeo que bateu mais de 2 milhões de visualização, e o cara tá na mesma coisa ainda, né, não tá faturando aquela coisa. E aqui no canal, meus vídeos, é muito poucas visualizações, então, por aí você tira, né. Já tem quase um ano, uns 6 meses que eu monetizei o canal, eu não consegui bater os $100 ainda para poder sacar aqui o pagamento mínimo de $100. Então, eu por mim isso aqui agora tanto faz, tanto fez. Chega uma hora que você tem que tomar vergonha na cara, né? A gente tenta, mas eu acho que tudo tem limite, né? Você não pode se passar por esse tipo de humilhação, né? Porque eu trabalho na minha profissão, que eu sou pedreiro, construtor, né? Eu tiro na faixa de, se eu estivesse trabalhando, pudesse trabalhar por causa da minha coluna, eu estava tirando aí na faixa de R$150, R$140 por dia, né? Então, assim, numa semana eu tirava tranquilo que se eu tomei $100 de saco em 6 meses que eu não consegui bater aqui no canal. Então eu vou subir vídeo aqui direto do celular, vou fazer por aqui, não vou mexer com o computador, não vou gastar energia mais com o computador para editar capa. Para fazer capa eu gosto de fazer pelo computador, tudo bem feitinho, colocar, né, aquele entradinha ali pedindo inscrito, pedindo like, não vou fazer mais nada disso. Vou subir o vídeo seco aqui, fazer aqui por aqui mesmo, subir secão do jeito que for, e vamos ver se a plataforma joga. Não é porque vocês não merecem um conteúdo de qualidade, não, vocês merecem conteúdo de qualidade. Mas a plataforma não está dando condições de você trabalhar com conteúdo de qualidade, fazer umas capas bonitinhas, fazer os vídeos bem editados, bem elaborados. Então, infelizmente, você tem que trabalhar conforme a plataforma. Se o YouTube resolver jogar os vídeos, bem. Se não quiser, né, a gente encerra esse canal, ou a gente parte para outra, né, porque vida que se segue. E é por aí, pessoal. Então, até breve. Fui. Boa noite, gente. Cheguei. Boa noite, rapaziada. Já começou com um monte de fofoca aqui, não? Ela que é fofoqueira, já chegou contando fofoca. Você que é fofoqueira, chegou falando um monte de coisa já. Mas estou aqui, as meninas tá sofrendo de um jeito. Então tá muito mal. Ô, louco! Ela é MC. Não, mas eu vou na Teles.
Ô, louco! Ô, louco! Que ex? Nossa, foi a cozinheira hoje. Família, tô quase batendo 70 mil, mano. Quem quiser me ajudar lá a bater 70 mil, tá 69.900. E é isso, mano. É nóis, tamo junto. Quem quiser seguir o pai, segue. Quem não quiser, um beijo, amo vocês do mesmo jeito. Ó, das meio-dia às 8 da noite, entendeu? Então cada um traz o seu consumo. Eu não bebo, então quem quiser beber, que compra a sua bebida. Daí libera o som e a casa. Tchau. Seguinte, vou fazer festa no barraco aqui no sábado. Então cada um vem com... Vem. Você não vai ser rico se você só trabalha com uma coisa. Grandes empresários no mundo inteiro. Você pode perguntar para quem você quiser. Ou você pode estudar também, né? Vai da sua escolha. Tem mais de um negócio, tem mais de 2 negócios. Então, se você quer ter uma renda, se quer ter uma liberdade financeira, quer ter dinheiro trabalhando para você 24 horas por dia, você tem que arriscar com novos trabalhos, novas metas na sua vida. Abre sua mente aí, tá bom? Vambora. Já que você vai ler aí, vai ter todas as informações aí para você encostar, fechou? Então vamos falar de coisa boa. Você que só quer trabalhar com uma coisa na sua vida, você nunca vai ser rico. Não sei se alguém já te falou isso, talvez não teve coragem de falar isso, mas eu tenho coragem de falar isso. Rapaziada, nós temos os resultados aí da semana. O Robozinho vai patrocinar a festa no barraco também, fechou? Então, você que foi convidado pode encostar. O convite vai chegar aí no seu direct. Tô selecionando o perfil, já tô mandando. É um texto programado. Você não para, hein? Agora é uma bacia. Olha lá. Terceiro balde. Ela comeu dela, tá comendo o seu? Ô, louco, Mari. Ajeita a comida pra essa menina. Alimente o dragão. Chega pra ela, tá arrumando a casa. Olha como a gente saiu pro mercado e ia fechar. E aí a gente veio comprar as coisas pra fazer um arroz de forno, sexta-feira santa. Sexta-feira santa não pode comer carne vermelha, né? Então a gente come um franguinho. Uma coquinha e tá tudo bem. Então devolve minha comida. Então devolve minha filha com meu prato. Ah, tô bebendo quase que eu vejo. Uma passando comida pra boca pro prato da outra. Ela tá regulando a comida, gente. Quando eu vou pegar, todo mundo me praguejou. Tá passando fome. Nem comeu de quê? Enfim, tudo arrumadinho, toda linda, até ele se arrumando. Eu já estou arrumada. Tudo feito. Bom dia pra vocês, boa tarde, boa noite. É isso. Você tirar na mascote, beija-flor. Fica ali, ele tem cá. Comprar aquele vidrinho de água. Tinha, mãe, mas ele... Tinha 2, tinha um que veio estragado. Mas aí, eu vou botar outra assim. Ó, cheira, tá? Aí tudo é o que você gosta, né? Que você pode trazer o fim. Eu vou olhar tipo aqui e vou falar assim, eu sou feio, né, mano? Nós é feio. Nós é feio, mano? É. Nada, mano. Não, né? Não, eu sou bonito, tio.